Audio Jungle. Arigatou, coisa mais! Você sabe quanto mais educado é. Então a gente quase perdeu o fogo para falar obrigado para vocês, senhoras e senhores. Bom dia! Estamos em Takayama, no Japão! Hoje, essa hora não tá chovendo, mas já choveu. Só que tá mais frio, tá começando a chegar o inverno. Estamos já com todos os casacos possíveis. Luva, duas calças. Eu só não tô de cachecol ainda. Ainda tem um artifício do cachecol, porque o resto tá tudo. Tem o bônus ainda. Guarda-chuva. Guarda-chuva, que hoje pode chover ainda. Na verdade, hoje acordei 6 da manhã já pensando, vai nevar hoje. Tinha a previsão de neve entre as 6 e as 8. Aí eu falei pra ele, hora que você acordar pra ele, porque ele demora quase uma hora no banheiro. Falei, dá uma olhada se estiver nevando, aí eu acordo, mas não tava. Não tava. Eu acordei muito empolgado, nossa, vai nevar. Não, tá. Não, levou. Ah, vou dormir mais uma horinha. Deixa que a gente vê a neve num próximo lugar. E a gente vai passear pela cidade. A gente vai levar vocês com a gente pra conhecer, porque a gente também não tem nem ideia o que a gente vai ver. É uma cidade pequena, não tão pequena como Shirakawa do vídeo anterior, mas é bem diferente, bem culturalmente também. É uma cidade diferente. Na montanha, por isso também é mais frio. Mas é bem bonito. Simbora como nas ondas do... Nossa, que porcaria falar. Simbora como nas ondas do... Viu como as piadas ruins é dele? Eu só foi pego. Umazinha. Eu só pego. Olha, já estamos já 3 meses viajando. Essa foi minha primeira piadinha que eu falei. Nossa, que lixo. Mas a primeira, calma. Aham, sei. De muitas. Temos muito tempo ainda. Vamos lá. Morning Market. A gente achou que ia ser um mercado como a gente tem visto, de peixe, de fruta, coberta, mas na verdade é uma feirinha. E na montanha não tem muito peixe, então é mais carne mesmo. É mais carne, mais massa. E tá super bonito, porque aqui tá mais inverno já, porque é mais alto. As árvores estão tipo vermelha, amarela e verde. Eu estou olhando, dá uma olhada aqui, ó. Que lindo. Um espetáculo. Desde Shirakawa, uma bonequinha, essa daqui, e a gente ficou, o que que significa, né? Tem muitas, tem Shirakawa aqui também. E tem várias cores, a mais tradicional é a vermelha, mas tem várias cores e cada uma tem um significado. Essa daqui é de amor. A vermelha é de família. A azul é de sucesso na escola, no trabalho, a dourada é de dinheiro, a prata acho que é amizade, cada uma tem um significado. Eu só tô procurando faz um tempo, eu não achei ainda a minha. De viagem? Tem que levar todas as cores. Eu quero uma que tenha a viagem de todo mundo, quero viajar o mundo inteiro. Qual que é a bonequinha? Deve ser todas as cores, ó, tem várias. E tem vários tamanhos, tem tamanho pequenininho, tem tamanho grandão, tem tamanho de bolso. Você pode levar várias cores. Interessante, cultural. Engraçado que a gente não viu no Japão todo. Não sei se não, tem em outros lugares, mas a gente só viu nessa região. Aqui, como é montanha, não tem tanto peixe, né? É só peixe de rio. Então, tem sushi de carne. Porque aqui tem uma carne que é famosa chamada wasabi, que é o... Kobe Beef, mas como não é de Kobe, eles colocaram um outro nome, Wai da Beef. Vamos ver se a gente vai provar, que é tipo assim, mas é exatamente o mesmo conceito da carne marmorizada, a gente contou num vídeo, dá uma olhadinha aqui. E tem sushi de carne. A gente ainda não comeu sushi aqui, quem sabe em Tóquio.
Gente, a gente tá no restaurante, a gente vai falar baixinho, porque o restaurante é bem pequenininho. E a gente entrou meio... não tinha espaço, tinha uma cadeira, eu sentei, o Fê ficou de pé. Em pé. Aí todo mundo me tem incomodado assim. Deu uma mexidinha, mas tá lá numa cadeira sem cama. Mas tá sendo muito legal ver eles cozinharem. Eu já fui muito restaurante chique, muito. Mas você vinha aqui num restaurantezinho. Vou falar, o lugar assim é mega simples. Mas sabe caber 15 olha, pessoas. Olha, tem mise en place. Tem a cozinha, o cara, a cozinheira. Ele cozinha tudo com rachinho. Não, e fora a técnica do cara tá usando aqui pra fazer as coisas, olha. Muito nunca tinha visto um lugar tão simples, com tanta técnica, tanta organização. E a comida, a princípio, visualmente. Cara, vamos ver como vai chegar. Veremos as cenas dos próximos capítulos. Folha que não queima. Olha que massa, ele põe a carne na folha, com o sol, não queima. Já vem acelerado aqui já. É tão bonito. Vai, prova a carne pra gente saber se é bom ou não, vai. É o wagyu. Esse é o wagyu. Ah, vou ter que parar de filmar, você tá de brincadeira comigo. Nossa. Porque tava frio, rapaz. A gente saiu do restaurante, a gente ainda tentou dar uma passeadinha, passou na Ponte Vermelha, que vocês devem ter visto, que é uma gracinha. Só que começou a ficar um frio, que nós baixamos a cabeça e segue. Perna pra que te quero, fomos embora pra casa. E aí, a gente chegou, tomou banho, tá com essa cara de sono. Tem uma reunião ainda daqui a pouquinho. Mas isso aí, pessoal. Esperamos que tenham curtido esse vídeo. Se inscreva no canal. Ativa as notificações para ver os próximos vídeos. Curta as redes sociais, Facebook e Instagram. Deixa o joinha. Compartilha com aquele seu amigo que também, ó, dá no pé com o frio. E deixa aí nos comentários. Friaca no Japão. Tchau. Vou fazer uma solicitação aqui para os senhores da tecnologia, dos inventores do celular. Dá para inventar um que a gente possa ligar e desligar com a luva? Porque o dedo que tá com a mão segurando a câmera tá congelando de frio. Porque o celular não liga e não desliga. Ó, outra eu luva acho, aqui, ó. Pra quem viu o vídeo da China, tinha uma luva que foi pra ela comprar essa luva, tira. Que é muito legal. É uma luva que você tira uma capinha, aí você fica os dedos, depois você fecha de novo a luva. Não, mas eu queria era uma luva legal. Que desse toque no celular, entendeu? Você não precisa tirar a luva. Porque os dedos... pra que dedos? Quem precisa de dedos? Dedos... tô congelando. Por favor, inventem uma luva que a gente possa tocar no celular. Muito obrigada, viu? Alguém inventar aí. Uma luva, pelo amor de Deus. Uma luva, tá frio nos dedos.